bem, vamos. Ai, essa foi por pouco. Caminhões carregados de etanol pelo vale, abastecendo os postos avançados e oficinas com combustível. Você pode barrar o abastecimento explodindo os caminhões. Ou melhor ainda, capture os caminhões e traga até Prosperity, um posto avançado liberado. Conta comigo. Fica de olho nos batedores. Eles sempre têm informações sobre o que está acontecendo em Hope County. Seja um posto avançado, um estoque de preparador ou um novo aliado para nossa luta, eles sempre atualizam seu mapa com a localização de algo que vale o seu tempo. Chefia, há relatos de que os salteadores estão roubando pertences de cadáveres. Esses caras são covardes, eles vão sair correndo assim que avistarem algum problema. Se avistar algo, acaba com eles e saqueie as mochilas. Deve estar cheio de coisas pra você aproveitar. Ei, enfrentar os salteadores não é um passeio de domingo. Se você se achar em desvantagem, pode criar armas melhores usando vários recursos que encontra em Hope County. E lembre-se, o pessoal em Prosperity está aqui para ajudar como puder. Não vamos te decepcionar. Deixa eu ver o que eu posso fazer. Thank you.
merda, Bob. Eu tô sangrando!